Camila também, olha, pra mandar a Camila se arrumar pra fazer chamada de vídeo. Cadê a unha? Minha mana linda! Olha onde ela tá, amor! Tá linda? Tá bonita a unha? Tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, né? E o nosso vídeo de hoje é continuação do aniversário da minha mãe. E olha quem já tá por aqui. A minha mãe. Dê bom dia, mãe. Bom dia, amor. Já fiz o cabelo dela, já tá com o cabelo prontinho pro aniversário dela. Agora nós vamos cuidar da comida. Olha, gente, pra quem não conhece, essa aqui é a nossa maniçoba. Tá no fogo já. 7 dias no fogo cozinhando. E hoje ela já vai estar pronta. À noite ela já vai estar pronta. A broken glass while I'm thinking in my head. Mm-hmm. I mind my own, I don't even break a sweat. Oh, this matters is insane. Why you still live in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes. It's sad to hear the lights under the street lights, under the street lights.
agradecer esse momento tão maravilhoso do interior por participar desse momento comigo. Quero agradecer todos os meus vizinhos, todas as pessoas que eu convidei. E se não agradou alguma coisa de você, para você, eu também peço desculpa. Mas eu estou muito feliz porque estão todo mundo aqui. Estou feliz, senhor!